Olá, meus amados e queridos filhos do Deus vivo. Hoje já é o dia 157 do nosso livro Diário da Fé. O livro que está mudando a nossa vida. E hoje o título vem: O som da sua adoração abre portas. Versículo: Por volta da meia-noite, Paulo e Silas estavam orando e cantando hinos a Deus. E os outros presos os ouviam. De repente, houve um terremoto tão violento que os alicerces da prisão foram abalados. Atos, capítulo 16, versículo 25 e 26. Ora, amados irmãos, Paulo e Silas estavam presos, mas não se deixaram abater. Eles adoraram a Deus no meio da tribulação. E o que aconteceu? A prisão tremeu e as correntes foram quebradas. Isso nos ensina que a adoração tem poder para abrir portas, destruir cadeias e mudar atmosferas. Quando adoramos em meio às dificuldades, Deus responde com seu poder. Se você se sente preso, sem saída, comece a adorar. Sua adoração é a chave que abre as portas. Amém? Vamos orar. Senhor, nosso Deus, Pai de nosso Senhor Jesus e nosso Pai também, eu escolho te adorar independentemente das circunstâncias. Sei que minha adoração tem poder para transformar minha realidade em nome de Jesus. Amém. Ação do dia. Adore a Deus hoje, mesmo que as circunstâncias pareçam difíceis.